A Lauren é uma menina, mulher, muito sonhadora, dedicada, família. A Lauren jogadora, acredito que não foge muito disso também. Continua sendo muito sonhadora, dedicada, e a minha família também está sempre presente, de perto, né? Acho que eles passam todo esse processo comigo, que não é fácil, mas a dedicação e muito com muito trabalho também. Acho que como eu me tornei profissional foi muito natural. Para mim começou como uma brincadeira, jogando futebol com os meninos na rua e fui me desenvolvendo, passei a jogar em escolinha, depois realmente fui para um time feminino, depois fiz minha base, me tornei profissional. Então foi processos muito naturais. Acho que nunca teve um momento de uma grande mudança. Acho que foi tudo acontecendo muito naturalmente. Sem eles, com certeza eu não estaria aqui. É muito meu pai também. A minha história, eu morava no interior. Eu ainda moro, na verdade. E eu treinava na capital, em São Paulo. Então eu tinha que ir e voltar todos os dias. E quem me levava era ele. Ele abdicava de muitas coisas para poder me levar todos os dias, indo e voltando de São Paulo. Eles ficam muito, muito felizes. Eles participam muito. Meu pai, inclusive, vai estar aqui, na Austrália torcendo. Eles são muito presentes e muito orgulhosos também. Os desafios é ficar longe da família, né? Ficar longe de quem a gente ama, longe do conforto. É sair da zona do conforto sempre, todos os dias. Um desafio também muito grande foi quando eu era um pouco mais nova, né? Em relação a ir e voltar todos os dias de São Paulo. Então foi um desafio grande porque precisava de muita dedicação, de muito empenho, não só meu, como da minha família também. Então, acho que isso foi um dos principais desafios. Acho que minha principal conquista é estar aqui hoje, disputar uma Copa do Mundo pela seleção, profissional. Eu disputei pela seleção de base e depois de um ano estar aqui disputando com a seleção profissional é uma grande conquista. É algo muito bom, não só para mim, mas também para a seleção em si. Acredito que ter mais jogadoras, como tem mais exemplos aqui, né? Hoje na seleção tem vários exemplos de jogadoras que disputaram campeonatos de base e fizeram toda a trajetória para chegar ao principal. A gente que mostra o quanto é importante esse desenvolvimento da atleta desde nova para chegar na seleção um pouco mais pronta. Acho que o sentimento mais forte é a alegria, a felicidade, o orgulho de vestir a camisa, de representar o Brasil, representar o país, a família. Acho que o maior sentimento é orgulho e felicidade. Acho que um grande diferencial é a mescla, né, de experiência, juventude, de idades, coisas vividas dentro do futebol. Acho que essa mescla é um grande diferencial, a alegria, a energia positiva, a vontade de realmente querer conquistar, o nosso objetivo.